Nesta segunda-feira 24 e na próxima segunda-feira 31, estava programado para acontecer um grande número de processos licitatórios em municípios do interior do Maranhão. Isso só não acontecerá devido a uma ação do Ministério Público Federal que foi acatada pela Justiça Federal. De acordo com o processo que foi movido pelo MPF, 40 processos licitatórios seriam realizados por 15 prefeituras maranhenses nesta segunda-feira 24 e também na segunda-feira dia 31. Só que o Ministério Público Federal viu dentro de todo esse processo violação dos princípios de impessoalidade, moralidade e publicidade. Além disso, acatou também que há um prejuízo de competitividade dentro desses processos licitatórios. A Justiça Federal acatou esse pedido do Ministério Público Federal e acabou por suspender todos esses processos licitatórios que aconteceriam nas seguintes prefeituras: Brejo de Areia, Cantanhede, Capinzal do Norte, Cedral, Governador Luiz Rocha, Maranhãozinho, Pinheiro, São Domingos do Maranhão, São João do Soter, Matinhas e Matões. João Carvalho Júnior, para o Maranhão Acontece.